No quadro Viver Bem de hoje, vamos falar sobre a importância de cuidados com a saúde mental. Dados da Organização Mundial de Saúde apontam que aqui no Brasil, cerca de 18 milhões de pessoas sofrem de ansiedade, o que coloca o país no topo do ranking mundial quando falamos sobre o transtorno. Mas afinal, o que é ansiedade? Como identificar o transtorno, como tratar ou controlar? Sobre esse assunto, a entrevistada de hoje é a psicóloga doutora em psicologia, Giliane Schmitz. Boa noite, Giliane, bem-vinda. Boa noite, Carol, muito obrigada, obrigada pelo convite. Giliane, quando a gente fala em ansiedade, né, o termo nos dicionários tem várias definições. Aflição, angústia, perturbação causada pela incerteza. A gente percebe que no fundo todos nós temos que lidar com a ansiedade no dia a dia, na vida. Né? Mas quando que a gente precisa assinar o sinal de alerta? Quando que os sintomas mentais e físicos né, geram uma crise? Como identificar tudo isso? Perfeito. Então, como você disse, a ansiedade ela é demarcada tanto por sintomas físicos quanto emocionais. Então, às vezes, as pessoas acabam apresentando alguns sintomas físicos, como uh, sudorese, tremor nas mãos, uma agitação psicomotora muito grande, até sinais mais intensos que chegam né, a ser confundidos com um ataque cardíaco. Tem muita gente que chega na unidade de pronto atendimento com essa queixa, assim, achando que está né, tendo um ataque cardíaco. E além desses sintomas físicos, tem também as reações mentais, né, psicológicas, emocionais. Né, que é esse estado constante de apreensão, de preocupação muito grande, que pode ser em relação tanto a um fator específico, quanto a uma preocupação que você nem sabe direcionada ao que, que está. Né? Às vezes, o que mais angustia a pessoa com ansiedade é justamente ela não compreender por que é que ela está se sentindo daquela forma. Uhum. Né? Então, uh, quando a gente liga esse sinalzinho de alerta, né, como você mesma disse, a ansiedade uh, é um sintoma que todos apresentamos, em maior ou menor grau. Né? E a ansiedade ela é até importante que a gente sinta até determinado ponto. Né? Uh, meio que para mobilizar a gente, né? para a gente levantar da cama, para a gente funcionar, né? mas começa né, a ser um sinal de alerta, assim quando começa a atrapalhar nossas relações, nosso rendimento, nosso sono, nossa alimentação. Né? Então esse é o sinalzinho de alerta, né? quando a gente percebe que esses sintomas de ansiedade eles afetam o nosso funcionamento e as nossas relações. Tá certo. Durante a pandemia nós viemos de anos intensos, né? Por conta da pandemia, isolamento social, medo da morte, medo da perda das pessoas que a gente ama. A gente percebe que, de um modo geral, os casos de ansiedade, até de depressão, aumentaram consideravelmente no mundo todo, né? Sim, exatamente. Né? E foi, foi exatamente nesse cenário, assim. Uh, que eu comecei a me debruçar mais sobre os estudos de ansiedade. Né? Uh, eu estava no meio do meu doutorado, uh, a minha pesquisa era sobre outro tema, era sobre síndrome de burnout, que eu estudei durante o mestrado, que é o esgotamento mental relacionado à ocupação da pessoa, né? Uh, só que aí surgiu a pandemia num contexto que a gente não sabia como lidar. A incerteza é, é algo que está muito relacionado à ansiedade, à falta de controle, é aquela sensação que a gente tem de que não temos controle sobre o ambiente né, e que isso pode ser algo perigoso para gente. Né? E aí uh, indo buscar na literatura internacional naquele momento, dois, início de 2020, ali. A gente já começou a ver impactos lá na China, na Europa, sobre a saúde mental das pessoas, muito relacionado ao período de pandemia. E no Brasil chegou com tudo também. Né? Uhum. Então, sim, os índices de ansiedade aumentaram muito durante a pandemia. Então, enquanto transtorno mesmo, né? enquanto transtorno comportamental, a gente tinha índices, como você colocou, no Brasil nós somos um dos países mais ansiosos do mundo. Né? Uh, hoje estamos em primeiro lugar no ranking, infelizmente. Né? É um ranking não muito legal. Um, e a gente tinha índices ali, dependendo da estratificação da população, entre 6% a 15%. E aí, os estudos começaram a demonstrar, durante a pandemia, que em algumas populações chegava a 65% o índice de transtorno de ansiedade, né? de grave a uh, uh, intenso. Né, na população. Então, são índices muito preocupantes, realmente, né? e isso indica que a gente precisa conhecer né, e cuidar desses sintomas. Quando a gente fala sobre ansiedade, a ajuda profissional é uma das formas de enfrentar esse transtorno. Existem ainda muitos tabus sobre a procura por um psicólogo, um psiquiatra, quando exige medicação, por exemplo, para tratar esse transtorno? Existe. Infelizmente, o preconceito é uma das principais barreiras para a gente conseguir lidar com a ansiedade né, e tornar esses sintomas em algo corriqueiro, em algo que não atrapalha a nossa vida. Né? Uh, felizmente, eu percebo que as pessoas hoje estão, aos poucos, começando a procurar ajuda profissional com maior facilidade. Né? Então, uh, tanto a ajuda de um psicólogo, que vai trabalhar mais na compreensão daqueles sintomas de ansiedade e em estratégias para lidar com esses sintomas, né? quanto o psiquiatra, que vai fazer uma avaliação clínica, vai entrar com medicação quando necessário. Né? São profissionais que já tiveram muito mais tabu aí na sua atuação, mas que hoje vêm sendo mais procurados, e isso é muito importante. Eu quero aproveitar para falar que, inclusive, a Giliane escreveu um livro sobre o tema, né? O livro dela, ansiedade, controlar ou aprender a ter uma vida significativa apesar dela. No livro existem dicas, né? A gente pode até mostrar, eu vou aproveitar para segurar. Sim, trouxe aqui. um para você. Ah, que legal! Eu vou aproveitar para mostrar o livro da Giliane aqui, os meninos, né? Mostrar a capa. Então, sobre a, o livro, né? Esse, essa ansiedade, né? O diagnóstico, a importância do tratamento, existem dicas diárias, digamos assim, que podemos colocar em prática quando a gente percebe que a ansiedade está nos afetando, afetando coisas que nós precisamos fazer no dia a dia. Sim, Carol, então uh, esse livro ele surgiu a partir da minha pesquisa de doutorado né? uh, e surgiu da demanda de então eu fiz uh, estudos experimentais com intervenção psicológica durante a pandemia uhum. né? E aí uh, a tese de doutorado ela acaba se tornando um material que poucas pessoas têm acesso né? e veio a sugestão de eu transformar em um livro. Então, cada uma das sessões que eu testei durante o meu programa de doutorado, eu transformei em um capítulo do livro. Então, a gente começa explicando né, como que uh, aparecem os sintomas de ansiedade, o que, que é a ansiedade, por que na nossa história evolutiva da humanidade a gente continua apresentando esse sintoma. Depois, né, eu falo um pouquinho sobre esses impactos da pandemia... Sobre a ansiedade, né? E aí a gente parte para esses capítulos aí que são como sessões de terapia. Então a ideia é levar as pessoas a avaliarem por que, que elas se sentem ansiosas, em que contextos, o né? que, que mantém isso tudo, né? e o que, que a gente pode fazer, afinal, para lidar com ela. Então, a grande provocação do livro é: tem como controlar a ansiedade? Né? Já vou dar um spoiler. A tese é que não. Né? Porque quanto mais a gente tenta controlar, Maior né, o foco que a gente dá para esse sintoma na vida da gente. Então, a ideia é a gente aprender a conviver com ela de uma forma que ela não atrapalhe a nossa vida e que a gente siga a nossa vida com os nossos projetos, com as coisas que são importantes para a gente, apesar da ansiedade. Porque se a gente for esperar acabarem todos os problemas, a né, gente não faz nada. A gente não faz nada. Então, essa é a proposta do livro. Tá certo. Então, sobre ansiedade, sobre o diagnóstico, a importância do acompanhamento profissional, a entrevistada de hoje foi a psicóloga, doutora em psicologia, Giliane Schmitz. Giliane, mais uma vez, muito obrigada pela tua presença. O pessoal que está nos acompanhando tem curiosidade sobre o livro, encontra onde? Perfeito, Carol. Então, as pessoas podem encontrar tanto no site da editora, que é a Aviseu, é uma editora aqui de Maringá, é uma editora paranaense tá para vender na Amazon também, uh, tanto na versão física quanto e-book, tá? Em outros sites de livrarias aí que a gente encontra online, ou também as pessoas podem ter acesso, quem é aqui de Pato Branco, né, e entrar direto em contato comigo, procura lá no Instagram, né, que eu repasso, e entrego se for aqui em Pato Branco, sem problema nenhum. Tá certo. Obrigada mais uma vez pela presença, Giliane. Eu que agradeço pelo convite.